O Congresso Nacional promulgou nesta quarta-feira a emenda constitucional da reforma tributária. A matéria reformula o sistema tributário brasileiro e passa a ter 3 impostos em vez de 5. É um ponto difícil de entender, mas quem explica para a gente agora é a Shelda Magalhães. A promulgação da reforma tributária após 40 anos veio para simplificar o sistema de impostos do país. Hoje no Brasil nós temos diversos impostos estaduais e federais, de modo que existe uma grande dificuldade por parte dos empresários e por parte dos consumidores de delimitar quais vão ser suas responsabilidades e quais são os órgãos competentes. Isso gera muitos problemas para arrecadação, sonegação, dificuldades para estabelecer competências. A reforma, como cria um imposto único a nível federal e simplifica impostos estaduais, ela tende a solucionar esse problema. Então, o primeiro impacto com esse sentido vai ser justamente sobre as empresas e sobre o governo, que vai tender a ter uma maior transparência na arrecadação. O impacto sobre a população tende a se dar no médio e longo prazo, quando nós tivermos uma estrutura fiscal mais clara, transparente, em função dessa arrecadação tributária mais praticável, né? Mais simplificada. A partir de agora, a União e os estados passam para a fase de regulamentação. A reforma deve começar a valer em 2026 e vai até 2033. Essa etapa contempla os impostos sobre o consumo. A cesta básica, por exemplo, será isenta de tributação. Com a reforma, o PIS, COFINS e IPI serão substituídos pelo imposto CBS, Contribuição sobre Bens e Serviços. Já os ICMS estaduais e municipais serão reunidos no IBS, Imposto sobre Bens e Serviços. Novas fases para a discussão da tributação da renda ainda precisam tramitar no Congresso Nacional. É preciso que haja uma nova etapa dessa reforma tributária, que tende a acontecer nos próximos meses. Isso porque uma outra questão muito grave que nós temos no Brasil, que diz respeito à desigualdade de renda e patrimônio, não foi tocada. Então, o que se espera é que essa primeira reforma lide com o problema da simplificação e uma nova etapa aconteça para discutir relações de patrimônio e herança, de modo a favorecer uma melhor distribuição de renda no país.